Fala galera, para não perder nenhum vídeo, se inscreve no canal, deixa aquele like e não se esqueça de ativar o sininho de notificação. Beleza? Bora pro vídeo. Fala galera do YouTube, beleza? Amor, trazendo mais um vídeo para vocês. Hoje galera, a nossa corrida vai ser bem legal, começando aqui na praia. Vamos ver quem vai conseguir chegar até o final. Desafio de competição com corrida de motos, galera. Atrás da moto temos aqui trilhos de trem com vários personagens, quatro times participando: time do Homem-Aranha do PS4, time do Power Ranger Rosa, time do Grandão Hulk e também o time do Iron Man Neon. É isso aí, a nossa corrida já vai começar. Coloca aí no comentário pra quem é sua torcida e vamos lá!
Show de bola, galera, conseguimos chegar com o primeiro lugar, mais uma corrida muito boa. Agora sim, o segundo personagem tá chegando lá atrás, não teve jeito. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like pra ajudar a gente, se inscreve aí no canal. Muito obrigado, fica com Deus, fui!